Fala de boa, velho. Estamos aqui mais um videozão pra vocês. Eu tô convidando hoje, esse vídeo vai ser comédia, tá ligado? A galera tem pedindo muito o vídeo da XJ. Então, a fase interesseira da XJ. Então, eu tô criando agora um quadro aqui pra gente. Interesseira da XJ, versão comédia. Tá beleza? Então, eu precisava de um comediante. Então, que eu convidei o Maicon pra estar aqui com a gente. Galera, desde já, ele tá nessa parceria comigo, então a gente já vai deixar o canal dele na descrição do vídeo. Vou deixar esse que tá aparecendo aqui embaixo agora, aqui, ó. Entendeu? É Maicon, como é que fala o teu nome todo? Maicon Wazowski. No meu canal lá, Maicon Wazowski, que tá na descrição do vídeo. É o famoso... E aí, seus loucos? Tá, beleza? Então ele vai estar comigo, eu quero pedir pra vocês, entendeu? Dá essa força aí. Entra no canal dele, se inscreve, o quadro dele é de comédia. E também ele conta muitas histórias, entendeu? Que ele já passou, coisas que a gente passa. Várias histórias dele, eu já me encaixei também. Porque realmente, mano, são coisas engraçadas e que realmente acontece. Coisa de mãe, coisa de vó, coisa de pai. Mano, é sinistro, é coisa bacana demais. Então, já conto com vocês aí pra participar com a gente e se inscrever no canal do brother. É isso aí, tá, viu? Então, esse é o nosso vídeo. Espero que vocês gostem, feito com muito carinho, com muita simplicidade, porque o nosso canal é assim, é simplicidade todo o tempo, entendeu? A gente não procura estúdio, a gente não procura nada disso, mano. É tudo simplicidade, vocês se divertirem e ter um entretenimento diferente pra vocês. Tá, beleza? Então, mano, segura aí que esse é o nosso vídeo. XJ6, a interesseira da XJ6, versão comédia. É nóis! Olá, tudo bem? Tudo bom. Bom dia. É que eu não sou daqui da cidade, tô procurando uma farmácia por aqui, tô com problema grave na garganta, que tá horrível com essa voz, olha. Farmácia? Sabe não, por aqui, por perto, algum lugar aqui? Ah, farmácia, só ia até ali, ó. Ali assim, tem uma farmácia ali, ó. Ah, tá, mas é bem aqui mesmo, só atravessar a rua, é? É só bem aqui, ó. Você vai, bem aqui assim, tem uma farmácia. Ah, só ir lá. Mas será que tá aberto hoje, domingo, tá aberto, será? Não sei, acho meio difícil, mas não custa nada tentar. Vou dar uma ideia, mas tu tá sozinho aqui? Tem ninguém aqui? Tá esperando alguém, é? Tô sozinho, tô esperando meu namorado aqui. Ixi, namorado, é? É. Ah, tá, tem namorado, né? Isso. É difícil, sim, né? Não, eu quero te convidar pra gente tomar alguma coisa ali também depois, porque eu não conheço nada aqui, né? Eu preciso conhecer aqui essa cidade. Não, eu... É porque meu namorado tá vindo. Se ele me ver aqui contigo, ele pode zangar, é melhor não... Não tem o cabelo não, né? Não, eu já tô meio descabelado. Hoje, meu amor, eu só vim só pra arrasar. Ah, entendi. Tá, pois é, eu tô de bobeira, tô passeando aqui. Olha, a morena ali parada sozinha. Sei lá, de repente, escuta alguma coisa. Não, é... Tô esperando meu namorado, viu? Não é querendo ser mais educada, mas... Se você puder... Entendeu? Entendi. Não, tudo bem. Então vou lá, então. É só pegar aqui, por aqui mesmo. É, né? Só ir aqui. É só ir bem aqui, viu? Não tem erro, né? Não tem erro, não. Só ir direto aí, tá bom? Tá bom. Então seu nome é? Seu nome é Francilene. Francilene? Morri. Isso. Nossa. Tá bom. Tá bom? Mas é coisa rápida também. Pode comer alguma coisa. Não. Ele tá vindo. Lá na orla. Se ele vir aqui, ele tiver aqui, vai ficar chateado ele. Ah, é? É. Então, tá. Tudo bem? Não, tudo bem, então. Obrigado, viu, querido? Nada. Pode ir lá. Ei! É, só me... Essa moto é sua, é? É. É sua essa moto? O quê? Não! É sua mesmo? É, pô. É ali a farmácia, né? É, eu posso te mostrar. Não, teu namorado apareceu. Não, ele acabou de mandar mensagem aqui dizendo que ele não vem mais. Ele não vai vir, não? Não vem, aí a gente pode... Eu posso te mostrar aqui. Mas tu não tá esperando ele, do nada ele não vai vir mais? Como é que é isso? Não, mas eu mandei, eu tava teclando com ele aqui, ele não vai poder vir, ele. Ah, é? Uhum. É complicado, né? É perigoso, né, ter namorado. Eu não quero problema, não. Acho não, melhor não, né? Não é, ele não vem hoje. Eu nem vejo, não, nem vou ver mais ele hoje, a gente pode sair, eu te mostro o Marabá.
É mesmo? Uhum. Ó, vou ser bem sincero, fiquei na dúvida agora, porque tu tava esperando o cara, sei lá, de repente... Não, dá um problema não, aí pra eu posso, mim. Eu te ajudo, eu te levo lá. É bem aqui pertinho, ó. A gente vai lá, aí você pode me convidar de novo pra dar uma volta, quem sabe. Ah, é? Isso. Já tá sorrindo, tava nem sorrindo pra mim, agora tá até sorrindo. Poxa, não. Não, acho melhor não, não quero problema não, pra você. Não, só é ali, rapidinho, eu levo. Tu não, pega meu número. Não, não quero problema pra você não, colega. Não, por favor. Oh. Vai dar problema aí, entendeu? Melhor não, melhor. Não, é meu... Melhor a gente evitar as coisas, não ter não, problema. Não, meu namorado nem... Eu não te... Eu tava quase terminando com ele. A gente ia falar pra o quê? Pra tentar conversar. A gente tá quase terminando. Eu termino se você quiser. Tem certeza? Tá absoluta. Esse... Acho melhor não, melhor não. Fica... É só um... Melhor ficar aí mesmo. Não, só me leva. É só uma voltinha. Eu te levo. Tu me leva, eu te levo. Tô tão nervosa te vendo desse jeito. Não, só... pô, mas você não queria nada comigo, você me desprezou mas ali. Eu... Nem quis falar comigo direito. Não, mas é só o quê? Eu só vou lhe levar lá, você me pediu informação. Eu posso te levar lá. Deixa eu tirar um pouquinho aqui, tá? Tá, pode ser o do sovaco não, né? É, tem um pouquinho aqui, né? Pois é, então, vamos fazer o seguinte. Oi. Te achei até bonito, sabe? Até bem bonitinha e tal, mas... Pô, você é muito interesseira. Não, já que me falaram isso? Que aqui em Marabatinha, matando não, meu Deus, mentira, você é demais. Não, não é isso, não, não é isso. Não, melhor não, é tá, porque galera? Eu tava desligada. É? Eu tava desligada ali, não vi direito. Não, então faz o seguinte, então. Então fica online de novo. Fica não, esperando o teu pois boy. Ah, não, fala. Que isso. Não faz isso. Por favor, me leva. O que que eu fiz da minha vida? Eu era um homem da minha vida, meu Deus do céu! Não é todo dia! Não é todo dia que vem um homem desse! Ai, sofrimento! Eu vacilei! Eu vacilei! Eu quero ele, meu Deus do céu! Cadê? Meu Deus do céu! Eu poderia estar em Maravagia, que poderosa! Cadê o homem, meu Deus do céu? Ele já foi! Já foi o homem, meu Deus do céu! Era XJ! Era XJ! Eu quero! Eu quero! Me leva na minha chance! Minha chance de conseguir alguém na vida! E uma moto daquela não é pra qualquer um! Eu quero aquele homem! Eu nem decorei a placa da moto dele pra ver ele por aí! Não fez! Por quê? É muito cruel! I don't know.